Bem-vindos aos Momentos Doces e Salgados. Hoje trago-vos doce de pera. Para esta receita é necessário 1,2 kg de pera pesada depois de descascada, 400 gramas de açúcar amarelo, 2 paus de canela, sumo de um limão, 3 cascas de limão. Vamos começar por descascar as peras. E vamos regando com o sumo de limão para que ela não escureça. Já com a pera descascada e desencaroçada, vamos cortar aos cubinhos pequeninos. A pera convém estar madurinha. Já com a pera toda cortada aos cubinhos, vamos então adicionar o açúcar, os pauzinhos da canela e as cascas do limão. Agora vamos levar em lume brando até a pera estar cozida. Depois de estar no lume, vamos então mexer tudo. E vamos mexendo com alguma frequência até então a pera estar cozida. Quando a pera já estiver bem cozida, vamos retirar o pó de canela, a casquinha do limão, e vamos com a varinha mágica. Vamos triturar um pouco o doce. Isto é ao gosto de cada um. Eu trituro mais ou menos metade da pera, porque eu gosto de ver os pedacinhos da pera. E agora, em lume brando, continuamos a mexer o doce de vez em quando, até ele atingir o ponto de estrada. Aqui está o doce, já está a atingir o ponto de estrada, como podem ver. Isto não demorou muito tempo, depois de eu ter passado a varinha, foi aproximadamente mais um quarto de hora, até cozer bem a pera, esteve aproximadamente uma hora, a cozer em lume brando. Agora vamos então desligar. Eu já esterilizei alguns frascos, vamos colocar no frasco com a ajuda de uma concha. Se gostarem do doce mais triturado, trituram um bocadinho mais, eu gosto de ver assim os pedacinhos da pera. Vamos fechar o frasco e virar para apanhar o vácuo. E vamos continuando com o mesmo processo até acabar todo o doce. Aqui está o meu doce, já depois de frio. Já coloquei um pouquinho numa bolacha. É como nós aqui gostamos de comer ao pequeno almoço. Espero que tenham gostado desta receita. Subscrevam o canal, visitem o nosso Facebook. Beijinhos, até à próxima!